Casinha, seja bem-vindo a mais um entrevista. E hoje eu tenho enorme prazer de receber ali no estúdio Rádio Cidade tenho as artista do momento, que se bomba na tudo parado, o musical. tenho com dons Drenas, diretamente do Portugal e para o estúdio Rádio Cidade. Obrigado por aceitar o nosso convite. Sali, Drenas, tudo bom? Não, é, prazer é de meu, claro, sim. <laughs> e o bom que você agiu ali na Calfeira pela primeira vez, não é? Não, primeiro vez, sim. Vocês sabe sabe mesmo. Já estava com saudade com vontade de mim, né? Não, muito vontade já, perigoso. Assim. <laughs> Sabendo que eu tenho muitos fãs ali na Cabo Verde, já tinha aquele, aquele já, Não tinha aquele força, já mandava-me já mensagem, que não tinha ganho bem mesmo. E como que surgiu esse nome, Drena? Foi Rua que dou esse nome? A... Rapaz, malta-se tudo lá em zona que dou esse nome? E rapaz, que dão aquele nome ali. Para não estar parado na Estação, na Mora, aqui na é zona de Portugal. E, a, então eu estava sempre na Drena. Esse show de drenas, já. É <laughs> sensacional, assim. sempre naquele drenas, já? Sempre, já. Yeah. Foi logo. E, e drenas na, na música? Antes da música, o a aba noutros trabalhos também? Sim, de em trabalho, claro. Hum, tive na Europa, Telepisa, até entrega. Quatro o trabalho transmissão, yeah, o yeah, primeiro <laughs> trabalho que tive foi lá. <laughs> é que foi sensacional, Foi de duro, de mano. De mano. <laughs> um mês que fica lá, próprio. <laughs> Como yeah, é que era que a rotina lá da Televisa? Yeah, era complicado. Para a mão meia-noite, tu tá fichava os outros Televisa, então aquele que te ensinava a bullying, quem tinha que fazer pedido? Para Turo para Lisboa, Turo Lar mesmo, era longe. E trabalho com o cliente e um cozinheiro. Yeah, é complicado, é complicado. É complicado. É complicado. Yeah, yeah. <laughs> e de lá também, começa começo a, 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 a ganhar gosto para a música. Quando que eu decidi fazer Drenas, um, um rapper? Naquela altura, que eu decidi isso? Por acaso, tipo, já Janta tá cantava. A hora que eles dão aquela alcunha de Drenas, não tá cantava, mas tinha aquele sucesso ainda. Yeah. e na, na, na momento que, que artista que eu tenho esperava na tonto que, que era a firma na altura sem mimos yeah, e ampara sempre coisas no estúdio lá que bem a influência Depois mais tarde era para a ponta grava engrava sem direito não, o boca por e para o tem que te grava sempre eu primeira vez no estúdio o bom que foi que aquela sensação de treinar -se no estúdio yeah. pela primeira vez yeah, <laughs> estava nervoso <laughs> que não estava assim com alguém dentro da sala e aí yeah, esplana e escreve mas só que escreve mix que grava já yeah. Mas ninguém gargalha. Tinha noção de que as letras que as barras que o Zata escreve, tinha noção disso. Não, sim, sim, não tinha, por mais, sempre no rap criolo, desde puto mesmo. Yeah. E na, na, na rap crioulo, sabíamos também que que que, que bota canta na, na crioulo, criolo, sei lá pergunta, drena, será que drena é criolo? Será que drena é luso, luso luzo que Será tede. que drenas é português? Que é onde que perguntas que mais botou de certeza. Ya, yeah, mas mesmo, tudo a gente pensa tem uma mistura ia alguém flasmou-me português puro mesmo esta fariga, já yeah. <laughs> eu um português que tá canta na crioula e eu não tenho enorme satisfação de, de saber disso e esgosto para pa, pa, podia cantar, até boto a cantar também né, né, botamos fazer aquela mistura de, de, de crioulo, crioulo com português, português, português mas é, é cri, crioulo que dá o que não pode falar, que é lá hoje ia ia para mim eu não sabia melhor na crioulo mesmo simba me na português sei para morre, para mim é branco não está destacas na crioulo ia por isso que mesmo nessa é na crioulo Ia, mă împurim stură, criolul cu portughez, sta mită curte. E să gost pe cantă de criol. Surgi cu Sempre, sempre, sempre no rap criolul, sempre îmi pară cu rapaz, cap verdianu, uginins. sempre mem, ia. E mai altă să ce ceu criolul să ne Ceu, ceu, ceu. E ce ceu, ia. E primeră palavră că buprine na criolul na nchelător Făi, că-s palavră mai bazică, pe modi, undeu, Ya, yeah. cachupa. Ya, yeah, cachupa. <laughs> ya, yeah, depois que inventa, desenvolve, mas ya. Yeah. E da a palavra o começo com os outros maltas também que está ta cantando crioulo? Ya, yeah, claro, claro, claro. E eu tive prazer também de conche maltas júnior? Ya, yeah, tive prazer sim. Tive prazer grande de pessoa mesmo, ya. Yeah. E foi do que eles aqui que esperou de certeza também? É, inspirando sim, ele lê esse concerto e mostrando uma hora que era cenas, a gajo mesmo, ya. Yeah. Então, só te agradecer mesmo. E o Salino Calverde apaixou e também que traziu também, Fende, também de que é sucesso do momento que, que, que nós não se atormentou tudo parado. Mas antes Fende, ante Fende, ante Fende ser um sucesso. Já tinha outras músicas também, que é Papia, no Capitão. Papia, também, que, onde que é um de que yeah. esse o sucesso. E essa música ali, Papia, foi dirigida para quem? É como tipo, tive uns tempos lá na zona que você estava falando de show, Batuê. Então já. Yeah não fazem que elas são lá papirinha vira papirinha nome <risos> <Yeah>. <risos> e, e também o balanço também momentos também que, que foi o yeah. trabalho também que, que, que não, foi espetacular também não obrigado né? primeiro, primeiro primeiro álbum que fiz yeah, yeah, um yeah. e naquele na, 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 na linha que bu, que bu inspira para escrever esses uh, momentos ali foi um momento de vida, uh, momentos de vida momentos bons e maus de vira lá que me inspira já yeah. não põe problemas amigos é teu e yeah. E as amigos de show também, do que as que quem gosta do E durante a caminhada também, Drenas perde e ganha também amigos. Claro, perde e ganham, é vir a si. E também, se o show de pessoas consumem o show de Drenas, e também o show de Tugas também te dá aquele paragem para o que está cantando o na crioula, O show disso também? Não, esta pergunta é assim. Esta falou assim, cantava na portuguesa, podia destacar mais na português. Mas é destino, é aquele, é aquele que é, eu. E já não fala do sucesso que é que, que feito também, que está na boca de tu, <laughs> de tu de não só, essa música é um bocadinho forte, já para o falo mais aprofundadamente, é, é, claro. mas uma que foi a inspiração desse filme ali? Não, foi uma inspiração diferente, yeah. Tanto que são som diferentes diferente mesmo. Mas apanha, graças a Deus, no Solita Bulli, yeah. E primeira vez na Caveira, através do Fendi, também é, vida é Sabe, Doce também que está a ser um sucesso. Esse é, vida é Sabe ali, naquele na, na contexto que acabou de escrever. Ali. Naquele momento que começava na melhor de yeah, vida. Ah, você estava sábio, naquela altura. Yeah. Por isso, já tinha vida sábio também. Por isso, yeah, já. Um prolongado, se quenta fazer, tem 13. E ponta acaba yeah. já. Vida Sabe 13, está fica lá. Então, volume 13, então. Então, não vai yeah, yeah. yeah. par, yeah, preparar <laughs> para manter mais. Já, já se prepara para moá bem. <laughs> e, e, e quem que é drenas fora do palco? Não, fora e palco de, de rena, é sempre a mesma pessoa. André, que é, nome quem que Tom, é o nome verdadeiro yeah. para quem quer saber. Então, é exclusivo, nome André. O nome é André, já. Yeah. <laughs> Mas é igual, sempre a mesma pessoa, yeah. E tem uma pessoa também que te preocupa tchau, com a família também. Yeah, assim. claro, claro, com a família, com os meus amigos, o meu círculo curto mesmo, já. Yeah. É sim. Que que vira mesmo. E você na, na primeiro show, que foi Quartos Loucas, já contar uma que foi aquela sensação de sentir Cabo Verde anos canta é, tudo os, os músicos, 10 a fenda, até que as mais antigos. É, Qual que foi a sensação de estar num palco onde a crioula está cantando boa música? Não, gasta esperava a vibração lá, foi bom mesmo. gasta esperar, a esperada, como é que, que esse convite para bem Cabo Verde? Uh, pronto, convite surge e eu recebi um x mensagem. Ia, yeah, după, depois tipo um feature logo com, com um sócio. Ia. Yeah. E foi si. Logo já Ia, não fica. Era no un logo. Era, era momento. Ia, ia, ia. Fender. Fendi, Fendi. Fendi que trazem ali para. Ia. Yeah. Então, graças a Fendi. E o claro. Fendi? Fendi é uma marca de roupa. É uma marca, um marca assim, de... caro, cima si Luiz Vuitton. Ia, yeah, então a na a sonda pequena cima si Fendi. E depois o que Ah, ok. <laughs> <laughs> então já está é tudo explicado ali para cafardianos. E yeah. também falando na marca, teria também te, já criaste a marca também? E a gente a minha marca, trazímos x camisolas também, não mais ainda, mas já yeah, é aquilo lá. E vende só tanto do core direto? Não, para por cá só o link, trazí para o Ben, para o da mema. Para o da a primeira vez que instalí încredere gens mem. Hip hop creol, but acompanha show, but obi show. Yeah, Ia, obi show. E e que será passe que but obi que que capaz de bem acha lá na na playlist. a <laughs> si de rap creol. Sim, sim, de rap creol. Sim, tobi Fred Ked, se for também. Lá de Portugal, to obi Landin, Manu Burras. Muito to obi mais rap creol mesmo. E mo que rap creol lá na Natuga. Não, é, evoluiu, evoluiu. Já, já, tchau, mesmo. mesmo. Na tudo canto, botou-me rap crioulo. Não te acreditas que esse de 15 rap também que se deu esse contributo para rap crioulo? Não, não te senti E Não te senti esse respeito mesmo sendo um português cantando na crioulo? Não, esse respeito mesmo. isso é da Morel, tudo ora, panca para. Não, grande vibração mesmo. E falando na vibração também, tive uma participação espetacular com o Landim. Como foi o trabalho com esse grande rap Landim? Não, antes nem cantava, adiantou-me a Landim. Amigo CFM mesmo, já Chega hora que no cruza no fazer som. foi foi logo naquele na momento hora que ganhou cruza para a primeiro vez. Uh, Lampa, isso nunca sabe para falar a verdade assim. Mas já no Basturio não fiz a faixa ali na 4 horas sim, no fiz logo. Já. E parceria, não também tem mais a parceria de, de, de drenas daqui por diante. Não, não tenho isso, não tem isso com o C4 também, não tem nenhum tipo de participação. Só so, so, so naquela linha de, de, de rap, né? Já rap, trap. Afropop também, a mim é versátil. Versátil? Sim, yeah, versátil. Se curtir o beat, então tá grava. Isso aí. Yeah, então tá fazê-lo. E quem é que está por detrás da de, de, de arenas Eu É Fender, minha sócia sócio, Joshua, minha gente e também e minha família. Yeah. E sempre dar aquele suporte para eles. Sempre, ele. sempre. E naquele momento que o metia na borrasta, foi por quê? <risos> <risos> de na cabeça, não chega a casa, me corta de lado. É, nunca gosto tudo logo. E faz yeah. que espanta quando me Bom, o metia borrasta? Não, é, espanta sim. aquela altura lá que nasci na Cunha Gente. O próprio antiga-se casa e fronte. Bom, é que não. E que não espero, pode esperar de Adrienas ali para frente, já que eu vou sair na Cabo que que não pode esperar na alinhamento de musical, sabendo que eu gosto também, tenho preocupação da letras, sabendo que eu também tenho crianças que canta a música, música, tem um grande compromisso com a sociedade. Não, sim, tem sim. Gosto e nada aposta mais no estilo drill melódico, com mensagem positivo. Sim, afendi, mas a mensagem é que me ofende ia yeah. é diferente mas é naquele estilo aqui lança ta lançania sons gosto e daquele show que você não pode esperar de Drenas naquele tudo show já não já no seu quarto louco já botaram um um tirinho não, sabe, sabe. E, e naquele outro que você não pode esperar na alinhamento? linhaamento que você que acabou de falta na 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 cardápio musical de Drenas durante esse show de na a verde não tudo tudo capou e falta nada gosto mesmo de vibração de gente incrível a estrutura alguém quem capou e vai para vai Massa para parcelar, people para aquele moro ali, para, uh, diretamente de Tugali, pastor de yeah. Rá-Cidade de Drenas. E Drenas, conseguiu um o tempo para o Flávio que está é nesse momento, uh, que isso é agradável de sentir ali na Cabo Verde? Conseguiu um o tempo, Flávio? Não, então, Flávio, pesca para do a realidade em cima de tudo, canhões baixa a cabeça, se ali com mensagens positivas para nós, nós aguardamos, até sei coisas bruto mesmo. Poder dar um cheirinho de vida, sabe? Yeah, um é, não. um puríssimo. Um puríssimo. <laughs> Problema que eu demais não tem ninguém, vive e sabe, montanha império, longitude, falsidade está mas puta não tem 23 de idade, grana não tem que fazer, põe família à vontade Vida é sabe que para fica tá complica Te tá agradeci que esquista comigo na via Vida é sabe que para fica tá complica Trazi garrafa mais um dia para não brinda Exatamente, quem sabe faz ao vivo nós convidado diretamente de Portugal e para o de Rádio Cidade. agradeceu a é, presença para o Bustali. Continua a mim, te a brilhar. Continuo-te a trazer no vibe sempre o sempre a trazer. É Derenas que o nosso. Te agradeço, Jair, também. É nosso, obrigado <laughs> mesmo. Estamos juntos e continua também. a brilhar. te agradeço, é nosso mesmo. É, né, crioulo.